Hoje vou te ensinar como fazer wafers de Nutella que são mega crocantes e altamente viciantes, porque eu te garanto, não dá pra comer um só. Essa é mais uma opção de produto para você incluir na sua pronta entrega ou no seu delivery de doces que você vende o ano inteiro e mais ainda nessa época de Páscoa que está se aproximando. E se você está chegando agora e ainda não é inscrito aqui no canal, já aproveita, se inscreva, ative as notificações clicando no sininho para não perder nenhuma novidade e já deixe seu like no vídeo. E agora sim, vamos aprender! Bom, então começando aqui, eu vou precisar da Nutella ou o creme de avelã da sua preferência, mas eu uso e sempre recomendo que utilize a original, né, a Nutella mesmo. Vou usar placas de wafer, que aí a placa eu só conheço desta marca, não conheço nenhum outro fabricante. Ela é vendida em folhas, né, em placas, tamanho 27 por 18. E é um produto bem delicado mesmo, né, bem fininho, então tem que ter bastante delicadeza para trabalhar, para manuseá-la. E vem 7 unidades na embalagem. Agora eu coloquei a primeira placa sobre um tapete de silicone ou uma folha de papel manteiga, uma superfície lisa, né? E eu vou construindo camadas, recheando elas com a Nutella, sempre numa camada bem fininha, porque como serão várias camadinhas, se eu deixar uma quantidade muito generosa de Nutella, acaba ficando um doce muito enjoativo, né? Um doce doce demais, muito enjoativo, que não é legal. Então eu coloco aqui uma pequena quantidade, sempre com bastante delicadeza na hora de espatular, né, de espalhar essa Nutella, porque a placa pode quebrar, né, não tem o que fazer, ela é super fina e delicada, então tem que ter bastante cuidado com ela. Com uma espátula fininha de alumínio, de inox, ou uma de plástico, ou até mesmo de silicone, eu vou passando aqui como se estivesse passando manteiga no pão, uma camada bem fininha, e que chegue até as extremidades da placa. Eu sei que você quer saber se pode utilizar outros recheios, brigadeiros ou ganaches, e a péssima notícia que eu tenho para te dar é que infelizmente não dá para utilizar esse tipo de recheio. Precisa ser a Nutella mesmo, a Nutella industrializada, né, a creme de avelã industrializado, porque ele tem uma base oleosa e ele não traz umidade, não deixa a sua placa de wafer murcha. Então, se você quer preservar a crocância do seu wafer, precisa utilizar a Nutella. Agora, na segunda camada e nas demais, né, eu posso colocar a próxima placa sempre bem alinhadinha para ela não grudar torta e depois eu ter que puxar, porque quando eu tiver que puxar e ela já estiver grudada com a Nutella, pode ser que ela quebre. Posso fazer isso e dar continuidade aqui no recheio, fazendo as próximas camadas, né? Ou simplesmente colocar essa daqui de lado e fazer a mesma coisa em outra placa sozinha, que é o que eu prefiro fazer. Como vocês veem, a camada é bem fininha, a ponto que eu consigo até perceber aqui, ó, as marcações do wafer, tá? Ele tem que estar coberto, não pode aparecer a parte branca, né? Ou seja, tem que estar recheado, mas também não tanto, tá? É o meio termo. Eu uso aqui em torno de 60 a 65 gramas de Nutella em cada placa. E aqui com a segunda placa pronta, eu acomodo aqui por cima daquela que eu fiz primeiro. E não preciso nem pressionar, porque a própria Nutella, uma gruda na outra. E agora vou partir para a terceira placa, faço a mesma coisa. Passo Nutella, gruda aqui em cima do montinho e vou construindo as minhas camadas. Depois de repetir o processo em todas as camadas, eu venho com a última placa e essa placa eu não passo a Nutella, tá? Pressiono aqui levemente para ela grudar, porque aqui nessa última, como ela não tá suja, então eu consigo, nada de apertar demais, tá? Só um toque leve que ela já gruda. Aqui na lateral eu vou passar a espátula, só para dar uma nivelada, tirar o excesso de Nutella, ajustar aqui um pouquinho as rebarbas,
já que a parte do centro vai ficar retinha porque eu vou passar a faca. E agora eu vou cortar os quadradinhos. Essa parte é você que decide o tamanho que você quer, se você quer pedaços maiores para vender por unidade, mini quadradinhos para vender em pacotinhos, né, em embalagens contendo várias unidades. Como ela tem 18 centímetros e por 27, né, 27 é um número que só seria interessante para dar certinho se fosse dividido por 3 centímetros, mas 3 centímetros eu acho muito pouco. Então eu vou cortar em 4 partes de 4 centímetros e meio aqui nessa parte, né, nos 18. E aqui nos 27, como ela não dá muito certo, né, o tamanho, se eu cortar em 4 centímetros, não daria certo porque não tem 28. Então eu vou cortar 3,8, um pouquinho menos do que 4, para dar os quadradinhos certinhos, que aí fica quase 4 centímetros por 4,5. Eu coloco a régua aqui bem retinha para me ajudar. E eu vou fazendo marcações inicialmente aqui com a faquinha, só para eu poder ter certinho a marca, né? E aí depois sim eu passo a faca ao longo da placa toda para ir cortando com uma faca maior. E eu vou te dar mais uma dica em relação à crocância da placa de wafer. Mesmo que ela venha super bem embalada no plástico, depois na caixa e ela esteja dentro do prazo de validade, às vezes pode acontecer dela não estar tão crocante. Então, para você recuperar essa crocância, não perder a sua casca, a sua placa e não ter que quebrar aquelas plaquinhas, né, todas elas para ficar provando se está ou não crocante, faça isso em todas, sempre, em todas as ocasiões. Coloca ela no forno uns 7 minutinhos ou no micro-ondas por 30 segundinhos. Aí no micro-ondas você vai precisar colocar uma por vez. No forno pode ser todas de uma vez, que ela vai secar. Se ela estiver com alguma umidade, ela seca totalmente. Quando você tira do micro ou do forno, dá a impressão que ela está mole, que ela está murcha, mas fica tranquila, porque quando ela esfriar totalmente, ela fica super crocante. Então, assim, para não correr o risco de ter que ficar quebrando uma a uma, em todos os casos, sempre coloca no forno ou no micro-ondas antes de utilizá-la para deixá-la totalmente sequinha e crocante. E agora com a placa toda marcada, já riscada, separada, eu vou fazer o corte definitivo. E mesmo que ela esteja marcada já esteja com os tamanhos certos, né? Eu vou continuar com a régua aqui para ela servir de apoio, né, como guia aqui também para eu acabar não passando com a faca torta. E eu vou repetindo o mesmo processo em toda a placa. Sempre que for cortar o seu wafer, segura as duas partes, né, os dois lados aqui, para ela não escorregar e acabar ficando toda torta, né, para o recheio, ó, ele mexe porque ele é molinho, então segura para dar uma firmeza maior e aí você passa a faquinha. E agora, com todos os quadradinhos já prontos, eu vou derreter a minha cobertura fracionada, tô usando no sabor meio amargo. Se você quiser utilizar chocolate, também pode, só lembrando que aí vai precisar fazer a temperagem, tá? Seja preto ou branco, o sabor que você escolher vai ficar ótimo aqui na combinação com a Nutella. Eu vou usar o meio amargo, como eu disse, né? E vou levá-lo ao micro-ondas de 30 em 30 segundos, sempre mexendo entre os intervalos até que ele esteja totalmente derretido. Cobertura totalmente derretida e agora eu vou começar a banhar os dadinhos.
Só que antes de jogá-los no chocolate, eu recomendo que você balance um pouquinho, dê uma limpadinha aqui no excesso de farelo, porque inevitavelmente vai cair um pouquinho no chocolate, mas o máximo que você conseguir fazer de limpeza aqui nesses quadradinhos é melhor para depois preservar aqui o chocolate. No caso aqui a cobertura fracionada, né? E eu recomendo que você derreta uma pequena quantidade, né? Vai usando aos poucos, porque depois ele vai ficar com farelinhos, né? Então, se você fizer isso numa grande quantidade de chocolate, né? Ou de cobertura fracionada, depois você vai ficar com ele aqui sujo de farelo, né? E aí depois você só vai poder utilizar novamente neste mesmo produto, né? Pode derreter, pode utilizar novamente, mas aí vai ser uma grande quantidade. Então, eu recomendo que faça aos poucos, menor quantidade de cobertura ou de chocolate. E se for o caso, se for necessário, vai repondo, vai derretendo mais ao longo do banho do seu bombom. Aqui eu vou utilizar um garfo para banho, pode ser um garfo para banho, como esse daqui, ou um garfo comum de refeição também que serve. Vou usar a colher para ajudar a banhar os dadinhos, né? Vou colocá-los aqui e vou ajudando aqui, jogando a cobertura por cima, para não ter que ficar virando ele, movimentando demais aqui, para ele não ir se desfazendo, não soltando tanto farelo. Aqui eu tenho tapete de silicone para ir colocando os quadradinhos, mas também pode ser uma superfície qualquer, aí um fundo de assadeira forrado com papel manteiga. Me certifico que ele está completamente coberto com o chocolate ou a cobertura. E aqui eu vou dando leves batidas para retirar o excesso do chocolate e também cortar o pingo. Tiro o excesso aqui na beiradinha do bowl e já trago direto para o meu tapete de silicone. E vou fazendo a mesma coisa com todos os quadradinhos. Sempre retiro o excesso aqui da parte de cima também, que essa parte aqui ela não escorre sozinha, né? Então você tira o excesso aqui com a colher e deixa somente que as laterais escorra aqui nessa batidinha com o garfo. Caso você queira colocar confeitos granulados, a hora é agora, enquanto o chocolate ainda está molhado. E antes de levá-los à geladeira, alguns eu coloquei os confeitos, como eu mostrei, e os demais eu vou fazer risquinhos brancos, então por isso eu coloquei cobertura fracionada derretida dentro de um saquinho de celofane, abri um furo bem fininho e agora eu vou fazendo fios decorativos em cima dos quadradinhos. E agora eu levo eles para a geladeira em torno de 5, 7 minutos no máximo, já é o suficiente, ele já vai cristalizar, o chocolate fica bem sequinho e aí já dá para eu fazer o acabamento nas bordas. E agora com os bombons já prontos, bem sequinhos, eu vou ajustando essas rebarbas, retirando esse excesso com uma faquinha lisa, sem a serra e levemente aquecida. Para a embalagem, você pode utilizar saquinhos de celofane. Esse daqui é o tamanho 10 por 15, existem menores, existem maior. Para a embalagem, você pode utilizar saquinhos de celofane, que é a opção mais simples, caixinhas ou potes da sua preferência, né? Embalagens personalizadas. Depende também da quantidade de bombons, né? De quadradinhos que você quer colocar em cada embalagem. Este saquinho é tamanho 10 por 15 e tem maior, tem menor também, como eu disse, depende da quantidade de bombons que você quer embalar. Aqui eu vou colocar somente um.
E aí você pode colocar o seu adesivo com a sua logo, ou um adesivo da sua preferência, ou um adesivo de Páscoa também, como agora a gente está em época de Páscoa, é uma ótima lembrancinha, ou mesmo faça e venda de Páscoa. A embalagem existe em inúmeros modelos, você que escolhe. O rendimento deste preparo vai depender muito de acordo com o tamanho dos quadradinhos que você cortar. E a validade dela é de até 4 dias. Não que depois desse tempo ela fica totalmente murcha, mas eu fiz o teste aqui e passados 4 dias eu percebi que ela já começa a perder um pouquinho da crocância. E se você gostou desse vídeo, não esquece de já compartilhar ele com aquela pessoa que você sabe que é fã de Nutella e gosta de tudo que vai Nutella. Aqui na tela eu separei mais algumas receitinhas para você fazer e vender nessa Páscoa. A gente se encontra aqui numa próxima, toda terça, quinta e sábado, sempre às 20 horas, com vídeos novos. E eu vou ficando nessa. Tchau, tchau!